bica na giratória. Chegamos com os dois pés na porta. Bonde de Sampa, respeita a minha tropa. É os pimenta e os metralha maloca. Bica na giratória. Atenção, esse conteúdo é retratado dentro de um jogo e tem o intuito trazer o realismo do mundo real para o virtual. Jamais tente reproduzir qualquer atitude do vídeo no mundo real. Isso é tudo ficção. Salve, salve, rapaziada. Tamo iniciando mais um vídeo pesado aí pra vocês, certo, meus parceiros? Já vai deixar like no vídeo, inscrever no canal. Não esquece de ativar o sininho pra estar recebendo todas as notificações. Demorou, rapaziada? Rapaz, que é isso aqui? Ô, louco, meu né? Meu amigo. Já pega, já pega. E aí, já solta aí o Miguel. Vai, solta. Pega de quebradinha que tem muita gente lá dentro, rapaziada. Nossa, vai moiar, quer ver? E aí, Miguel, vai pra esse mil, tá moscando. Vai moiar, nossa. Ô, parceiro, vende essa moto aí, mano. E aí, parceiro, vende essa moto. Vende essa moto? Vende essa moto? Safado, hein, Lucas? É o quê? Safado, hein? Você vende ou não? Vende essa Twister aí? Eu vendo, 1.800. Desce aí, então, que não vai negociar ela. Quanto você quer? Já era. 1.800. 1.800? Aí, manda aí, desce aí já, Sport, desce aí já dela. Então vamos aí então, 1.800. Desce aí já pra você me passar ela já. Ô, piloto. Deixa eu ver, aí, tem test drive? Não. Ah, não tem test drive, irmão? Acho que eu não tô ligado na sua, né, piloto? Não, brother, test drive, vou comprar uma parada, não vou nem poder andar. Você já andou já. Deixa eu dar um grau, nela aí pra ver se é boa. Pô, vai ficar remelando, eu vou roubar outra aqui então, calma aí, parceiro. Cadê meus ajudantes aqui, parça? Vai. Então vai, menino. Então já era, então. Aí, ó. Já era. Monstro. Certo, quebado. É os D. Já era, quebado. Sabe é os D, quem é a voz aqui, né? Quem que é? É o Jared, parceiro. É nada. Tá crescendo, hein? A voz tá mudando. Aí sim, hein, Jared. Sabe, né? Aí, posso ir com vocês? Vamos aí, parça. Vai, mais de boa, então. Certo, vai ficar passando lockpick, né? Quem tá passando lockpick? É, tio. Agora você tem que provar se eu tô passando. Você tem que provar. Tem que provar agora. Você tem que provar. Vai, ah, já. Prova. Que é, já. Prova. Já sei, já. Pode passar aí, ó. Vai. Caralho, parceiro. Vambora. Mano, vambora. Vambora, parceiro. Vambora. É logo o dono. Sumiu. Eu tô aqui fora. Sai fora já, fi. Vai pra onde? Ó, bagunça, mano. Tem muita gente ali, viado. Vamos pra aquela mata lá, você sabe, né? Da estação lá. Acho. Vambora, eu aqui, ó. Cadê o Miguel, parça? Parceiro, acho que caiu ele. Ah, foi de base? Não, vamos pra lá então, vamos lá. Cê é louco, rapaziada. Esse daqui foi difícil esse trampão, hein, mano. Nossa, muita gente, mano. Nossa, ali tá berrado. Várias lagadas, mano. Então, muita gente ali fica como aqui, cheio de lag. Olha, louco, rapaziada, mas deu bom, certo? Primeiro trampão. Já deu bom. Deixa eu soltar o celular aqui, mano. Senão os caras vão ficar ligando, rapaziada. Aí dá moiado, meus parceiros. Não dá certo, não. Os caras ficam me ligando, mano. Aí, ó, ficou barulhão na mente. Tá vendo, rapaziada, como é que é? Troca logo de número, mano. Cê é louco, senão eu não aguento, não. Você? Tô chegando, tava dropando o celular ali, que os caras ficam ligando. Aí não vira, né, meus parceiros? Passar um kit. Será aqui, que aquela mata ainda tá aqui? Aqueles carros lá? Opa, nossa, ainda tá aqui. É mentira, parça. Olha. Rapaziada, nós já tava roubando umas noites passadas, só que deu errado, certo? Mas tá aqui ainda, então tá valendo. Mano, vou colocar aqui na frente, porque os carros não vai colocando atrás. Cavalo de Troia já tá na nossa. Vambora. Jared, calma. Calma, Jared. A moto roubada mais cara que eu já comprei na minha vida. Uma milha nessa moto aqui, mano. Meu Deus do céu. Rapaziada, você que é novo aí no canal, certo? Se inscreve, deixou? Ativa o sininho pra receber todas as notificações. Vídeo novo todos os dias às 2 horas e 7 horas da noite. Fechou, meus parceiros? Opa. Lá frente. E, rapaziada, estamos fazendo uma açãozinha, certo? Duzentão no seu Pix por apenas 9 centavos, meu parceiro. Aí, ah, mas você pergunta como é que eu participo, também, piloto? Mano. Primeiro link na descrição, certo? Você vai estar participando aí. Clica no primeiro link e faz sua fezinha. Vamos achar outro point, né, mano? Esse daqui só vai durar por hoje. A partir de amanhã já... Amanhã. Não, já tem que achar outro já, mano. Tá tipo, muito salseiro lá, mano. Ah, você fala da Conce? Vamos ver no cassino ali o que pega. É, vamos ver no cassino, parceiro. Ó, aqui também, ó. Tem uma movimentaçãozinha como aqui. É, opa, o que tá acontecendo aqui?
Opa, opa, opa. Mas aí, tem um brother aí, ó. Ih, quebada. Fala aí. Esse cara é seu? É meu. É mesmo? Passa um kit aí pra mim. E aí, Sport, passa o kit aí pra ele aí. Ah, é o piloto, caralho. Passar aqui. Passa aí também o kit pra ajudar ele aí. Passar os dois que vai mais rápido, entendeu? Não, não, vai mais rápido. Ele tá passando o kit ali do outro lado ali pra você, ó. Eu vou abrir tique. É o quê? Vou ficar suave, vai subir. Se roubar, vai subir. Vai subir pra onde? Não entendi o que você tá falando, irmão. Vai subir. Se roubar, vai subir, parceiro. Vai subir? Como assim? Ó o cara, rapaziada, o cara... Parada, pode ir, piloto, pode ir. Ô, parça, você não passou o kit, parça. Passei, parceiro. Passei sim, você é louco. Ah, passou? Otário. Não foi, não. Otário? Passei. Otário? Manda ele pro além. Vou mandar, parceiro. Quer que eu mando, parceiro? Eu mando ou não mando, parceiro? Manda pro além. Eu mando ou não mando, parceiro? Manda que nós não manda tem ou não manda? Manda mandando. Vídeo, hein? Frango! Vambora, acelera, parceiro. Só pra ficar esperto, vai tomar um enquadro aí, ó. Nossa. Nossa, lagou tudo aqui. Tá nossa, porra, mandou mano. O parceiro pro espaço ali mesmo. Vai pro cassino, vai pro cassino. Aqui, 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 para. Ah, na casa ali, ó, na mata. Na mata, na mata. Não, nem vai, que ele tá aí, nem vai. Nossa, parceiro. Calma aí. Passa o kit, eu vou passar a Misha. 310, rapaziada, fresca. Mano, por enquanto tá dando um boletezinho, rapaziada. Não tá tão clean o trechinho, não. Tá dando uns acertinhos. Mas tá suave, vamos ver. Até o final acho que vai ficar bom, rapaziada. Sempre fica, né, mano? Não é hoje que nós vamos dar novidade pra vocês aí, mano. Vamos fazer a parada que tem que fazer e já era, fi. Só valezinho fresco. Ó, só mais 5, a 310 é nossa. Eu acho que tá sem marcha. Gasolina. Kit foi de marcha. Ah, Misha também, fi. Nossa, GG, vambora. Receba seu doce. Só marcha, rapaziada. Trampão, hein? 310. BM zona. Ó o bico aqui, ainda tá aqui ele, ó. Vamos ver se ele tá dentro do carro ali. Tá doido, só cara. Pra ele não parar. Eu tô doido pra subir ele, parça. É, oi, louco. Caralho. Só ia pá porque ele... Oh, eu só ia mandar porque ele falou que ia subir, parça. Eu nem ia pá, é, não. É, isso mesmo. Porque ele falou, vou subir. Eu falei, ah, não. Aí já quebrou a parada, parceiro. Que rapaziada, nesse caso aí, ó, vou explicar. Mas bugou, né? Acho que bugou. Rapaziada, deixa eu explicar pra vocês nesse caso. Nós tá errado de passar a Misha ali na frente dele, certo? Mas ele de falar isso, ele tá errado também. Então acaba que fica um a um, entendeu? Os dois caem no erro e já era. Boa pra nós. Mas eu deixei quieto, nem pá, não. Nem... Podia ter matado ele ali, se é outro cara já mata, entendeu? Mas nem curto, rapaziada. Às vezes eu mato uns caras sem querer aí, mas, mano, nem é pá, não, rapaziada. Nem curto. Vambora, fi, que tá tomando forma, né? Vamos embora, né, fi? Ah! A mata tá crescendo. Nossa, que desgraçado. Nossa, é uma... Ah, vai vir polícia, parça. Aí arrastou, velho. Quem que é? É o Matheus, parça. Oxi, parceiro. Nossa, vai berrar aqui de polícia. Ainda bem que vai achar aqui em cima da ponte. É isso mesmo. Eles nunca vão imaginar que é aqui embaixo. Cadê eles? Ele tá vindo, já consegui achar nós. Vou esperar ele aqui, ó. E aí? Olha lá ele. Nossa, já ia dar um na cabeça já, filho. Eu falei, nossa. Nossa, e livramento, sim. Foi livramento, hein, cara. Você tem sorte que minha mira é ruim. Bora pra antena de. Você é louco. Vambora. Ó, oh, toma. Vocês sabem, rapaziada. Os caras dando na embreagem bem, hein. Ó, oh, ó, oh, acompanha. Ixi, é seu tio ali, Sport. Ah, seu pessoal. E o almoço aí, hoje lá, foi bom? Opa, vambora. Ó, almoço. O meu picanha lá hoje. Ô, oh, cachorro. Ó, o Miguel chapando ali em cima. É o Miguel? É, chapou, aqui, grandão. Nossa. Não, lá dentro. Ah, não, mas ele tá passando o kit, senão eles iam roubar já ele, ó.
Nossa, logo tá bem errado, muita... Não, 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 vou sair é muita fora. Gente. Ô, cachorro. Vambora, vambora, vambora. Tá bem errado, parceiro. Vambora, vambora. Tem muita gente aqui, eu não quero flash não, mano. Parceria com nós, mas nem pá, mano. Bagulho é louco agora. Vambora. Ah, esses caras não pode ver dois numa moto que já quer pá. Não, mas ele tá suave. Tá no horário, hein? Deu um horário, você já sabe, né? Também bota pra respeitar, tio, né? Bota pra descer. Ó, a embreagem, Zona. Toma, rapaziada. Isso aqui vocês nunca viram, hein, ó. Só processo na embreagem, hein? Tô vendo uma moto lá na frente, lá, ó. Ó o olho de D, como é que funciona, ó. Opa. Ah, mobilete. Nem quero. Mobilete não dá, né, rapaziada? Mano, hoje nós... Opa! Opa! Caminhão, parceiro. Não, mano, quer pá, mano, quer pá. Calma aí. Quer pá de nós, será? Parça, esse caminhão, às vezes, os caras guardam as armas, viado. Entendeu? Ok, vamos lá ver, vamos lá ver. Olha os polícia, polícia quebrada, polícia, polícia, corre, corre, quebrada, polícia, polícia. Nossa, os polícia, olha os polícia, vai dar o bote nos caras. Olha lá, o bote. Nossa, bro. Nossa, o cara tá armado, nossa, o cara tá armado. Nossa, olha lá, parceiro. Nossa, nossa, tomei ainda, tio. Nossa. Fui ajudar os caras aí, deve dar um tiro, mas nem pá não, nem pode, eu acho. Cê tá doido, filho. Já vou trocar o outfit. 10 horas, hein, 10 horas, hein. Começa o procedimento. Nossa, esse aí o bagulho tá pior que vai, nós. Tio, desce, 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 parada, desce. Parada. Nossa, desce com a mão na cabeça aí, vai. Desce da parada, parceiro. Mecânico, vai. Não rouba até polícia, não vai roubar mecânico, xará. Desce da parada aí, vai. Vai, não rouba até polícia, amigão. Parada, não rouba polícia, não vai roubar você, vai, mecânico? Já desce. Desce. Todo mundo, desce todo mundo, tio. Já desce. É mecânico, irmão. É mecânico. Desceu, desceu? Destrancou a moto? Destranca a parada. Destranca a parada. Desce, vamos, mano. Desce, garupa. Vai, truta. Você vai roubar vai. Mecânico, irmão? Não rouba até polícia, amigão. Você vai roubar mecânico? Não rouba polícia, parceiro. Mas é mecânico. Ó, não é todo mundo. Ah, agora vai morrer. Agora vai morrer. Nós nem ia roubar o seu comédia. Pagou de herói e falou que ia subir, já tá errado também, tio. Vai todo mundo pro caralho. Vai todo mundo, tio. Falou que vai subir, já tá errado por aí, ó. Leva a moto. Vambora. Rapaziada, vocês tá ligado que nós não rouba mecânico, certo? Mas os caras querem ficar pagando ali, fazendo anti-amor a vida. Isso aí que eles fez também não pode não, mano. Entendeu? Pouco pra entender. Vambora. Aí, ó. Vambora, tio. Vambora. Mano, hoje tá só dando bolete pra nós, rapaziada. Hoje, mano, cê é louco. Fala pra vocês, tá osso. Bora. Hoje tá só dando B.O., mano. Pra onde, piloto? Mano, tô aqui na rua da praça. Demorou, aguenta aí que nós vai chegar. Esperar os caras, rapaziada, que nós vai dar voz uns caras aqui, mano. Cola, tô esperando aqui. Demorou. Vamos subir pra Conce lá. Amunete, amunete, amunete. Vou dar voz, vou dar voz. Oi. Ó, a Michinha, rapaziada. Quietinho, ó. Ele vai estar lá dentro. Nossa, o cara viu, rapaziada. Aí, Matheus, rende ele lá dentro lá. Ai, se o mano chegar aqui, já mata. Já mata, eu tô armado, eu vou já matar. Mata. Mano. Se o dono, ó, pode ser qualquer matar. um que eu vou matar. O dono da moto pode ser aí, food, aí motoboy, é, polícia. Ô, ô, de branco, você vê o dono da moto, você avisa que nós vamos matar ele, parceiro. Pode ser qualquer um. Até se fosse... Ó, é você o dono da moto? Vai subir? É você o dono vai da moto? Subir. É você o dono? É você o dono? É você? Eu não tô matando você. Que porra é essa, parceiro? Cara, ele tinha roubado minha moto, irmão. Oxe, fi, cê é louco? Vambora, vambora, vambora. Polícia, polícia, polícia. Vai, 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 será?
Bora, bora, bora. A polícia tá vindo. Você é louco, rapaziada? Você viu lá no fundo, velho. Bora subir pra conta, isso aqui tá bem errado. Rapaziada, o mano do nada puxou uma arma do nosso lado ali, tio, sério. Pera aí, deixa nós spawn no mano aqui, ó. Quê? Bora subir lá pra conta lá. Rapaziada, hoje é só bolete, eu não tô conseguindo buscar nada, mano. Vocês viram ali, né, no túnelzinho, filho, ó. Vocês tomam aqui, recebe seu doce. Vou tomar a voz aqui, parça. Vou dar conso. Cadê vocês, parça? Quebrou aqui. A moto quebrou, mano. Vou tomar a voz, vou tomar a voz. E aí, Matheus, vem pra cá. Tá vindo os caras, tá vindo, ó. Aqui dentro, cara. Aqui arruma aí, arruma aí, tá... suave, arruma aí, suave. Que se pá, eu pai neles aí. Fica suave. É, eu tô aqui dentro armado. Tá suave. Fica só de tocar, rapaziada. Enquanto passa o kit ali, o parceiro sozinho, ó. Os caras acham que ele tá moscando. Mano, vários foguetes passando, mano. Pode ir já, Matheus. Bora, vem, bora, bora. Vem, Matheus. Vem. Bora aqui, ó, aqui, ó. Costa. Aí minha arma logo cateou, mano. Toma água, toma água. Tomei, mano. Passa no compass. Eu vou passar no compass aqui, ó. Pega, eu pego. O cara parece que tá de fuzil. O cara parece que tá de fura lá dentro, lá. O cara acha que tá de fuzil, rapaziada. Não sei, mano. Pelo que eu vi daqui, o cara tá armado, hein. Será que vai dar B.O. pra nós? Só mais 15. Os rocão. Nossa. Pronto, pode passar cegado, hein. Tá suave. Nossa, vai dar ruim. Tem a moto voltando. É nosso. Só que carrinho velho, irmão. Ô, Rokan, viado. O que você tá tirando, viado? Cadê, Rokan? Eu não, morreu estourada. Ainda bem. O Rokan morreu? Morreu. Nossa, é louco, você meteu o bala Rokan. Oxi, o cara falou que o cara é velho e mostrou o dedo pra mim. Nossa, caí logo aqui sem sim. Cara, viu? Nossa, deu sorte que o Rokan estourou. É, vamos pra mata. Acho que eu vou tomar a voz aqui, mano. Você é louco, tá bem errado, parceiro. Tô indo pra mata, vou esticar, vou acelerar, parceiro. Mas não vai tão rápido, carro, não. O carro branco. Ele vai, tá vindo em nós. Então, aqui. Carro, na onde? Aquele branco que tava ali com você. Mas na onde você tá? Tá, cola. Tamo atrás de você agora. Fica suave. É louco, mano. Nossa, mano, o Rokan deve ter ficado bravo. Mano. Deu uma estouro, o bicho mandou tudo. Salseirinho, fi. É só salseiro. Tá, mano, hoje tá como? Tá, tô falando que tá salseirando tudo, mano. Tá meio difícil de trazer as coisas, né, mano? Passou. Toda hora dando alguma coisinha, mano. É tiroteio, é mecânico enchendo o saco, mano. Nossa, é foda. Mas vambora, rapaziada. Vamos seguindo trampando, certo? Fazendo o nosso. E é marcha no que é, filho. Se você tá curtindo, me dá uma fortaleza no seu like e no seu comentário. Puta, acho que não, mano. Lembra, hein? Parece que sumiu tudo, mano. Sumiu as paradas, sumiu. Ah, guardado. Mas aquilo que deve é automático, eu acho, né? Quer ir de carro? Suspeito. Vamos de carro, todo mundo. Cola. É. Passa só um kit aqui, deixa as motos aí. Ninguém tem arma, não? Pode que eu tô passando. Viado, se eu falar pra você que eu tô com a sua arma aqui, mó cota, eu não te entreguei. Então, mano, mas ela tá aparecendo aqui pra mim. Você não tá com a arma, não, ô louco. Tô. Você não avisa também. O Pix não caiu aqui ainda, hein? Ixi, eu tô duro, parça, não tenho Pix. Desce aí, parça, desce aí. Não tô conseguindo te passar as paradas? Será que eu tô? Aí, ó. Deixa eu ver se a arma vai. Foi. Equipa aí. Mano, eu tô com a suia do Miguel. Você tá armado, Matheus? Tô. Eu tô com a arma dos caras aqui. Tem uma Glock. Vou dropar aqui com a fita, nós. Você vai morrer na busca depois. Dropar aqui, né, rapaziada? Tem gasolina, como é que fala esse carro aí? Tem, tá cheio. Bora. Vambora. Marcha. Acho que o Pix vai cair como gorjeta.
E por aí o Ascasiano, galera. Ele tá clonando, tá jogando roleta. Nossa, parceiro. Nossa, meu Deus do céu, hein? Não é esses pilotos. Tá, não é esses pilotos aí de dano, né? Eita, esses caras engraçados. Passa o kit aí já, parceiro, tá quebrando. Então, peraí. Você frear, né? Calma aí. Deixa eu tentar fazer o comando. Você vai mandar? Tá mandando, Aí, se os caras virem, vocês ficam quietinhos aí atrás, só ponta a arma e boa. Foi não. Foi seu, Sport? Não foi. Ô, mano, aí você tá na parada aí, né? Pode ir agora. Vixe. Espera aí, dá uma guarda aí. Demorou, cachorro. Deixa eu descer aqui, né, filho? É, nossa, rapaziada, hoje tá como, hoje entregar, tá dando quadrilha. Trabalho pra nós esses caras, hein, mano. Tá, meu Deus do céu. É o Interlagos aqui em cima, é? Tá pra deitar. Bora, filho, bora. Ó, olho de D não falha, parceiro. Hoje, olho de D não é pá, não, mas é olho de D é assim, ó. Ó, lá na frente, vira lá. Esquerda. Oh. Isso, esse cara é que é D, você sabe, né? Ele aprendeu comigo. É o Pranchana, né, filho? Ó, aqui, ó. Vou jogar na frente dele. Ih, é mecânica. Hoje eu tô correndo desse mecânico aí, que os mecânicos estão dando trabalho. Já vou tomar uma carimbada por causa desses mecânicos aí. Hoje não tá brincadeira. Tá ligado, né? Não, mas é o seguinte, forte, eu vou tomar... Pode ir pro cassino não, ali, não é pau por isso, mas ele toma também se ele pá, entendeu? Ó, dentro do posto, tem nada. Vou render todo mundo aqui, PDP. Vixe, mano. Opa. Vixe, ó, sem que roda. Que susto, mano. Ele pode ir pro cassino lá. Cassino? Nossa, agora já era, hein, quadra. Não é nada. A Cafita é parede do esporte, não é liberada. Cafita é. Na carteirada do esporte. Você não foi lá, não, viado? Na onde? Jantar, viado, com os caras que você falou que ia jantar. Não, eu tô em maior fome aqui, mano, nem fui, não. Aí, ó, eita, Cassini tá pocando, hein, mano. Os caras receberam o vale, mas os caras não me pagam, mano. Não paga, né? É. Aí já leva os dois aí, já. Vou levar. Audi, viado. Leva. A áudio, cara. Tem logo uma M3 lá dentro, eu vou levar ela. Leva áudio, Matheus, leva áudio. É aqui, né, rapaziada? Achei que era M3. Vambora, filho, vambora. Bora, tô chegando. Procedimento, rapaziada. Já passa no canal do Matheus também, vai estar mencionado na descrição do vídeo, certo, minha rapaziada? Costa lá no canal dele, tá soltando vídeo todos os dias, 2 vídeos de GTA 5 RP pra vocês. Então saiu daqui, já vai pro canal dele. Baixa os vídeos dele lá e é marcha no que é, rapaziada. Ó, tá na nossa aqui, hein. É nossa. Aqui tá aberta, tio. Já era, é nossa. Já entra no Jeep já, Sport. Bora, fi, bora, que tem mais 2 lá pra levar agora, hein. Esse aí vai ser o doce, minha rapaziada. Isso aqui eu já não sei se eu subo na OLX um anúncio dessa aqui, mano. Eu acho que eu vou subir, rapaziada. Chegando lá na mata, eu vou anunciar lá na OLX. Vamos subir, certo? Vai que arruma o comprador, né, rapaziada? Quem não arrisca, não petisca. Uhul. Vambora. Já vou subir na OLX Mata já o anúncio dessa aqui e da M3 lá. Tem a MT lá ou qual que é a moto que tem lá? É uma S1000, né? Não, a CBR1000. É a CBR e uma S1000 que tem lá. Já vamos subir na OLX, rapaziada. Vai que aparece o comprador. Ô, é aqui, louco. Vai pra onde? Por aqui, ó, meu fiote. Segue o pai que você passa de ano. Ah, eu já ia errar, ó. Tá vendo? Opa, foi comprar Cox Sport. Foi buscar pão aí, né? Poxa, é ali embaixo, chão. Eu vi, viu? Freada na brusca aí que você deu. Achei. Já tá aqui, já. Toda hora eu me perco desse lugar, mano. Poxa, eu vou pro outro lado. É, pelo outro lado, é, viado. Entendeu? Não, eu vou por onde eu cheguei, sei, já viado. Cheguei. Pera aí. Chegamos, rapaziada, na mata, filho. Agora é louco, filho. Ô, subiria, agora do lance ABL. Aí, uma. Tá tudo aí na mata ainda? Tá. Vou subir. Nossa, quase quebra aqui. Vou subir o anúncio aqui. Caralho, parceiro, me perdi, mano, na parada. Coloca aqui, bota essa tagreia. Ah, não, essa tagreia é sua, né? Tô nem pá, não.
Mas vamos deixar essas duas certinho, bonitinho. Pera aí. Não, só essas duas, eu vou subir o anúncio aqui, peraí. Ô, o cara que tá vindo de VIP é braço, hein? Até agora nada. Até agora parceiro, nada, parceiro, eu me perdi, mano. Manda o celular aí, Matheus, sem celular? É, rapaziada, hoje o trampão foi como, mano? Foi não, ainda tá sendo, ainda porque nós vamos ainda buscar, mano. Nós tá aqui, estamos à disposição. Já faz um Pix, já. Mano, Pix, eu já falei que eu tô duro, já falei pra você que não tem dinheiro, parceiro. Perdi... Mas melhor eu vou lembrar disso lá na frente, não, lá. Não, parceiro, aí você tá, tá arruma os seus contatos com seus agiota aí, de padaria, fechou. Que eu não sei o que você que quer. Que é isso aqui? Maldito. Deixa eu anunciar aqui, né, disso. Parceiro? Deixa eu anunciar aqui minhas motos. Ó, oh, OLX. Cheguei. Caramba! Agora que chegou? Uma hora depois. Uma hora. Mil anos depois. Igual aquele bagulho lá. Mil anos depois. Moto de leilão. Moto de leilão, rapaziada. Ó, oh, vê se pode. Vai ser motos. Preço: 30 mil. Sem documento, já era, fi. Sem documento. Já joga a foto aqui, ó. Já vou com a minha foto também aqui, ó. É o piloto. Joga, tá na selfie. Joga as duas. Só OnlyFans, piloto. As dedos. Já era, rapaziada. Tá anunciada. Só tinha. Tava no cenário LX, parceiro. Tava no cenário LX. Vambora. Bora, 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 bora. Bora botar esse chipão pra cantar, que eu vou dar voz o primeiro que eu ver aqui. Ui. Tem por aí umas casinhas alugadas, mas acho que o Pix vai cair como roleta. É bigode mesmo, é o teu da receita. O cara ganhou 500 mil. Eita, tá, eita. Nossa, depois 500 milhão? Braço. 50 milhão, louco. Cê é louco, 500 milhão. Já ia lá já pra ver o que tá acontecendo. Cê é louco, parceiro. Já vem pra lá. Aí o piloto fica bravo. Não, pô, já ia ter que colar pra ganhar um bilhão. Você é louco? Eu sou o 01 do cassino. Ô, devolve meu celular aí por gente. Você vai roubar até meu celular. Aí, você não quer que eu cante a música, né, parça? Quer cantar aquela música pra você? Ô, a música que o esporte. Primeiro olho aí, olha pro lado, velho. Eita, travou, travou. Eita, aí, ó. Ó o show do esporte, ó. Ô, parça, você não quer que eu cante a música que o esporte gosta, né? Todo dia vai dar cedo. Todo dia agora cedo, mano, de moto. Quando os dois se trombam, dá negócio. É, não curto muito essa parte. Não, sei que você gosta. Não, porque aí, ó, o que eu gosto aqui, ó. Opa, gosto disso aqui, ó. Quer... Parceiro, fala do vídeo eu entrar não, ali e render todo mundo lá dentro lá. Todo mundo, parceiro, botar todo mundo na parede. Fala do vida. Duvida? Tu aguenta. Não, vamos embora, piloto. Nossa, gente pra caralho, viado. Aê! Todo mundo com a mão na cabeça aí que é um assalto, tio, vai! Vai, tio, desce da moto, desce! Desce, desce, desce! Fala muito não, desce, parceiro, que você perdeu, é nóis, tamo junto! Abre a moto, abre a moto! Vai, parceiro! Abre a moto, parceiro! Já era! Tamo junto, parceiro, é nóis, mal trampo! É nóis, cachorro! Respeita! Tem que respeitar, tio! Eu aqui, filho, volta, volta, volta! Oxe, Matheus tá aí, parceiro! Vai, vai, vai! Eu falo, Jeep, parceiro. Que... Falei que eu ia entrar e render todo mundo, meio, tio. Vambora, vambora. Vambora, fi. Mata. Aê! Matheus. Tem que respeitar o trampo. Tá quebrando. Nós entramos mandando dois pro alto, fi. Calma aí. O cara da moto. Vai! Ah, é o quê, parceiro? Junto. Quê? Posso ir junto com vocês? Vamos aí, quebada. Vambora. Tá ligado, rapaziada. O mano tá sozinho. Custa nada, deixa. O Matheus tá indo por onde, parceiro? E aí, fi, você vai pra onde aí? E aí, Matheus? Por baixo, pra onde? O cara seguindo aí, ó. Não, é jet, não vai não, com nós, aí, ele vai com nós, ele vai com nós, tá suave. Baixo já no bagulho, fi. Tô chapando aí. Peguei um atalho aqui. Eu já vou dar ele pra... Aê, quebada. Se sumir algum bagulho, já sei que foi você. Já sabe, aí, se né, sumir, é meio dia amanhã lá no campo. Você tá entendendo, né? As ideias come solto. Se sumir é amanhã lá no campo lá, parceiro. Já sabe. Certo, parceiro? O resumo é um só. Entendeu? Ó, retrovisor, retrovisor. Ih, errei. Quase, hein? Esse aí é o único que descobriu a mata até agora, hein? O único da cidade que sabe onde que é. Pior que essa mata aqui tava nova. Quem é esse cavalo aqui? Essa aqui é nova, fi. Mas não vai descobrir outra. Deixa ele vir, ele tá com nós aí. Deixa ele.
batendo ele aqui dentro, é mesmo. É bigode mesmo, é o terror da receita. Eu vou pegar uma moto, vou deixar aqui. Vamos de carro, cachorro, com nós. Vai de carro, parceiro. Vamos de carro aí. De carro. Deixa o pé pegar o peão um pouquinho. Não. Já desce, vai. Já. Eu vou deixar não, parceiro. Já desce, já. Passa pro lado? Ah. Bora, entra aí, cachorro. Bora. Prancha marcha, na Jackson. Cachorro. Prancha na Jackson. Vambora. Aí, se sumir, tá ligado, viu? É amanhã lá no campo, lá. Já pegou, já, né? Já sabe as ideias. Você é o único que sabe dessa mata, cachorro. Nem ninguém sabe, parceiro. Ninguém. Ninguém nunca imaginar que é ali. Eita, deu no poste. É pra jogar no bicho. Eu falo, mano, é pra jogar no bicho, parceiro. Deu no poste, parceiro. Pode jogar no bicho amanhã. No poste daqui a pouco. Joga na vaca e no boi, que vai dar no poste, parceiro. Ai, ó, cara. Já joga na cara, já vai jogar. Já apontou a arma, já? Já apontou? Já apontou daí, já? Tá, porra. Não corre não, vai correr, cabada. Desse jeito, apontar. Não adianta correr. Já dá voz de correr, já. Já desce os dois aí com a mão na cabeça aí, vai, que vocês perdeu. Vai correr? Vai correr? Vai correr? Desce. Fala dourar de novo, eu te mato. Fala dourar de novo aí pra você ver. Não vai de assalto não, chefe. 140, boca aberta. Vai, já abre a moto aí, já, filho. Vai, já. Já abre a moto aí. Abre a moto, desalgema ele, desalgema ele aí. Tem que desalgemar ele, parça. Vai com a viatura, parça. É, Lucas, cara. Desalgema, tem que desalgemar o cara, parça. Desalgema o cara ali. Você que algemou? Ixi, deixa eu tirar o capuz, calma aí. Não tem algema não. Eu tenho, vou desalgemar. Pera aí que eu vou desalgemar ele. Aí, seu parceiro morreu por causa do horário. Já não desativou o ladrão ter horário pra roubar, tio. Só na terra dele, né? Só se for na terra dele. Caralho, cara. Não tem horário, tem horário de assalto. Mas tá no horário até as 8, quebrada. Se informa lá do horário lá, ó. Calma. Nossa, deitou. A Porsche. Ah, já deu horário. Espera aí, ô viado, que eu tô agindo. A Porsche! Pra mim não deu. Pega o Jeep, que eu vou pegar a Porsche. Aí, ô, velho, ô, velho. Tô algemado, viado, tô algemado. Pera aí, menor, pera aí, parceiro. Deitou, rapaziada. Veio pra nossa, fi, foi. Você é louco? Vambora. Eu tô algemado, não consigo pegar. Eu tenho algema, pega ele no carry, Matheus, que depois eu tiro a algema dele. Ele tem algema. Vai que o dono do carro tá vindo, parça. Gata aí, lá. Vambora, rapaziada, isso aqui caiu na nossa, mano. Procedimento. Veio pra nossa sem erro, filezinho. Ó, agora que o mano tá vindo correndo, eu vou descer a milhão e vamos pra mata, rapaziada. Nossa, matei o dono do carro atropelado sem querer, mano. Caramba, mano. Eu acho que eu matei. Vou ter o canal mata ali. Vambora, rapaziada. Só marcha em cima de marcha, certo? Porsche zona caiu na nossa. Caiu na rede é peixe, vocês sabem, né? Tem que respeitar o trampo dos menores. Vocês estão na mata? Tô na mata, tô chegando na mata. Moro, tô aqui. Ia tá indo vacilar. É melhor passar um kit, viado. Não, deixa aqui mesmo. Dá nada. E a mata tava forrada, hein? Pô, essa aqui foi. Nem sei quem foi que mandou, mas veio fácil essa aqui. Pera aí. Ah, me tirou de gira ainda. Receba seu doce, bebelas. Vambora. Parceiro, eu tô com uma fome aqui que vocês não sabem, hein? Quase desmaiando aqui. Parceiro, eu te dar uma comida. Ô louco. Lá ele mil vezes. Mas tem que ir um. Não, parceiro, não é no jogo não. Você é louco? Rapaziada, o bagulho é louco. Vambora, filho. Compazão tá fazendo o vale, hein? E aí, ô parceiro, como é que é seu vulgo, quebada? Que tá com nós aí? Oi, parceiro. Como é que é seu vulgo? Qual é seu vulgo? Foguetinho. Foguetinho? Rapaz, xixi, você quer morrer, você quer morrer. Não é porque não, pá não, mas com esse vulgo aí você pá em nós, parceiro, aí você quebra nós. Esse nome aí, rapaz. Mil graus, você tem que tomar cuidado. Aqui, ó, pode mandar nesse aqui. Eita, deu no meio, caralho. Ixi, nossa, eu ia logo roubar a viatura, se não pá ali.
Desce, desce, não passa a mim cheio nessas porras. Não, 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 calma, calma, calma. Pulei. Nossa, matou, parceiro. Lá na Audi. Calma aí, calma aí. Logo tem muita gente, muita movimentação aqui. Vê se tá aberto essa Audi rosa que tá aberto aqui, ó. Vê se tá aberto aqui, ó. Roubou, roubou! Matheus, roubou a moto. Tá sem gasolina? Vê essa Audi aí, quebado, vê essa Audi aí. Já era, roubamos um, roubamos um. Vambora, vambora, vambora. Será, parceiro? Será, parceiro? Só um kit aqui no Miliduc. Tá tudo quebrado. Faz a contenção do Matheus ali. Demorou. Tá suave, se alguém for upar nele, eu upar aqui também, tá ligado? Tem uma CB1000, tá aberta, cadê você, Sport? Tá no carro, Sport? Tô, passa o kit na CB1000, passa o kit aí, passa o kit aí. Mas vai levar também, tio. Passa o kit na CB1000 ali, Sport, vai, vai, vai. Tô na contenção. Mano. Fala, parceiro. Ah, mentira que é o piloto. Na paz, irmão. Suave? É nós, caralho. Ah, esse cara me ligar. Cadê, parça? Não deu, não foi por quê? Tu podia deixar eu soltar contigo, né? Parça, agora tem um parceirinho com nós já. Na próxima noite você vai com nós. Morou? Beleza. Eu tenho teu número. Nós tá fechado o carro. Demorou, dá um salve aí, que daqui a pouco eu. Tá ligado. Tá. Eita, esses caras me ligando. Bora, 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 bora. Não, que isso aí, parceiro? Aí, já fui mata já. Que fechou? Isso? Tá suave, mata o parceirinho não. Parceiro, é nóis, vai encostar lá na mata lá, tamo junto, cachorro. É mesmo? Polícia, nossa. Polícia. Vou bloquear o mano aqui, rapaziada, que o mano não para de ligar, mano. Ô, mas o Sport tá no carro ainda, vou tomar um carro pra ele pra nós chegar na mata forrada já, pera aí. Não, parceiro, eu tô na mil aqui tá já. Tá na mil? Piado. Cadê o outro parceiro? O foguetinho. Bora, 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 bora. Eita, cadê o Matheus, na verdade? Tá faltando o Matheus aqui. Tá por onde, Matheus? Eu já tomei a CB1000 já, viado. Mas e o Matheus? Tomou alguma coisa? Ah, mano, vou bloquear, rapaziada. Papo reto, rapaziada. Eu perco a linha, mano. Porra, mano. Cê é louco, dá não, rapaziada. Mano, Pablo, se você tem meu número, rapaziada, ligou uma vez, se eu não atendi, mano, é porque tô ocupado mesmo, rapaziada. Se eu não tô gravando, eu atendo todo mundo, mano. Pode ir pra quem ligou aí já tá ligado. Eu atendo todo mundo. Tento sempre fortalecer todo mundo. Dinheiro, dar uma atenção. E aí? Ah, fora quando eu ligo, os caras ficam ligando, rapaziada. Seguindo. Tem MT seguindo? Tem, cara, olha lá. E tem aí, mais parceiro, um qual que é a fita? Tá olhando muito, hein? Cadê? Cara, eu entrando aqui tudo. Cadê? Não, ele tava ali, eu dei uma acelerada nele e fui embora, mas dá uma olhada aí de novo aí. Não, vambora. Pode vir. Ah, se for pra achar, vai achar, dá nada. Vambora, fi. Fala o Perchana. Perchana Jackson. Pranchana Jackson. Mano, o bagulho tá forrado, hein, parceiro. Eita, meu Deus, hein. Cadê o Matheus aqui? Tô aqui, caralho. E por que você não avisou que você tá no carro que nós ia roubar outro carro lá, parça? Oxe, eu tava falando que você o bagulho inteiro, caralho. Caramba. O Sport tava em uma, o foguetinho em outra, era só pra você voltar em outra. Ixi, passaram o carro e voltaram pra ficar ainda. Tá suave, vambora. Tô bravo. Ô, parceiro. Capuz em mim. Saiu? Saiu o capuz? Capuz em mim. Ei, boca aberta. Tira o capuz aí do mano aí. É o Sport atrás. Não, não fui eu não, parceiro. É louco. Poxa, é atrás, é só você. Não, eu tenho um capuz, mas tira eu então, tenho tira aí, caralho. Pera aí, deixa eu ver se eu tenho. Não, eu tô sem capuz, pô. Eu também tô sem, velho. Tô sem não, alguém passou lá. Poxa, alguém passou em mim aqui. Não fui eu não, parceiro. É ADM, é ADM, parceiro. Caralho, ADM. Aí, ó, passou em mim agora também. Oxi. E aí, ADM, tira a parada aqui, parceiro. De longe comédia, aparece aí pra você ver, senão não te rouba também, tio. Bom que você acompanha a nossa mata aí, nova calma aí, viu? Calma aí, calma aí. Aparece aí, parceiro, pro Pranchana Jackson. Sai, tio, sai. Aí, sai, sai. Tá com meu aqui aí, essa tá porra, com... mano. Tá todo mundo com capuz? Não, o Matheus tá com capuz, o ADM não tirou dele, não. Então, deixa eu pegar o P1, hein. Não, parceiro, mas é o ADM, viado. Caralho, mano, esse ADM. Tá com capuz, Matheus? Aí arrastou, hein, rapaziada. DM colocou o bagulho no... É o quê, Sport? Tá com a voz não, mais fina, hein, Sport? Foi o brother que falou, não fui eu não, João. Quê? Foi o brother que falou aí, não fui eu não. Cadê? Cadê? Pega pera o capuz aí, ó, Matheus. Piloto. E a DM, cachorro? Fala com nós, cachorro. Manda cachorro, aqui, mano. Atraso, mano. Manda pra mim, Matheus. Manda pra mim aqui, ó. Tô do seu lado aqui, viado. Só mandar. Aí arrastou, hein, rapaziada. DM. Calma aí, parceiro, olha o family friend aqui.
Ô, oh, parceiro! Filho da puta. Ah, e arrastou, Ademir. Tira a parada que tá atrapalhando o bagulho aqui, Ademir. Porra, mano. Ó o family friend, Matheus. Mandei, cara, aí, ó. Foi pra alguém. Vambora, vambora, parceiro. Vem, vem. Vem, chegou na alguém foi aí. Foi pra mim, foi pra... Então desce aí, parceiro. Desce, eita, desce. Esse Ademir deu atraso pra nós, rapaziada. Meu amigo. Se o mano aparece e troca um papo, rapaziada, eu nem ligo. Mano, cadê? Levando uma, você é louco, jamais. Mas eu falei que o mano passa, o mano fica quietinho. Aí ele arrasta, rapaziada. Aí nem para em nós também, não. Mandou pra quem? Tá comigo, tá comigo, cara. Caralho, mano. Poxa, não tô conseguindo sair do carro, mano. Ó, velho, que a DM atrasou tudo agora. Aí atrasou mesmo a DM. Saiu? Saiu. Deu mó atraso mesmo. Pior que. Nossa, ele... nossa, não, maluco, mas é o seguinte: não é nem atraso passar o capuz. Se ele aparece e dá um salve, fala, ô, é zoeira, rapaziada. Mas eu falo que o mano passa e fica quietinho. Aí não dá, né, mano? Aí atrasa nós, quebada. Se eu passar o capuz na mãe dele, daí eu quero ver. Ó, oh, o family friend, parceiro. O bagulho tá de uma hora aqui, não pode dar direito. Parceiro. Imagina, o bagulho tira a minha licença. Aí eu fico pobre. Você é louco? Cara, capuz tá capuz ainda? Tu. Pera aí que não vai tirar então. Pera aí, Cri. Não é não, rapaziada, imagina, tá mano. Hein, mano. Postar o vídeo de uma hora pra vocês e nem pá em mim aqui. Saiu? Passou em mim agora, a orelha. Ô, mas. Nossa, ô, mano, ô, mano. Desce aí, já desce aí. Passou, tirou. Desce então, desce. Pera aí que eu tô passando o kit, fi. A mil. Desce, parceiro, parceiro. Saiu? Saiu? Ah, saiu? Bora. Pera aí, deixa eu terminar de passar o kit. Vai ficar aí pra prender. Vocês estão quebrando frango. O carro todo, bro. É o piloto, não é esses pilotos aí. Ah, não é esses pilotos aí, né? É assim que fala, não é esses pilotos aí, né? Vambora. Marcha. Eita, vambora. Opa. Aqui, ó. Nossa, R12, fi. Não deixa. Meu Deus. Pronto, entrega. Vai, pega aí. Deixa eu arrumar. Cada um faz uma coisinha. Eu vou passar a micha, vai. Pera aí, André. Vambora, rapaziada. Aqui dentro, se caso ninguém me viu. É o quê, ô, Sport? Espera aí, o quê? Você gosta. Falou, né? De quebradinha, né? Pera aí. Não, tá ligado, pode arrumar o pá. O bagulho tá pá, entendeu? Aí tá pá sabe. Aí, né? Toma cuidado, entendeu? Qualquer coisa, tá ligado? Multa aí já era, vai lá, cachorro. Você não tomar uns pá na cara também. Nossa, tá é louco, tá tranquilo. Aí, vamos até embora. Errei, parça. Aí, ó, tá buscando. Fui moleque. Nossa, aí tá arrastando. De novo. Aí tá arrastando, papo. Aí arrastou, papo. O bagulho vai ficar assim na ADM. Vai perder emprego, seu frango. Comédia. Caralho, tá atirando, mano. Comédião. Aí tá arrastando, rapaziada. ADM arrastando o bagulho aqui, mano. O bagulho deu ruim aqui, mano. Aí, ó, saiu. Não, mas tá arrastando, velho. Você é louco, você não pode não. Vambora, rapaziada. Ia xingar o ADM aqui, rapaziada, mas vou. Vou respeitar o vídeo, entendeu, meus parceiros? Oi, mano, se estivesse gravando, pode ter certeza que eu ia xingar esse cara de todos os nomes que tinha na fase até... Calma aí, parceiro! Vamos buscar mais um, vem de Miliduque. Vou roubar aqui na consta aqui. Tô voltando. É, mais duas. Nossa. Nossa, aí ele deitou, parceiro. Cara, vem atrás, bravo. Ah, deixa ele vir levar um aqui, ele vai ver. Ele tá errado, ele sabe que tá errado. Aqui, ó, manda essa porta aqui, ó. Mano, esse não tá aberto, tá tudo explodido, deve estar, às vezes tá até aberto. Tá escateado? Vambora. Nossa, polícia. Ixi, eu vi que toda a voz já era, pai. É nada, tá firmão. Vambora. Vou roubar a viatura. Ah, não, pegou outro P1. Nossa, se o amigo dele desce, eu roubo. Vai descer? Vou roubar. Deu ruim, ele tá olhando. Pega o peão. Tá trancada, parceiro. Tá trancada. Não, vambora. Se tivesse aberto, eu roubava. Vai, pula. Se tivesse aberto, eu roubava, parceiro. Mas na bicha vai dar muita goela. Ele vai perceber, entendeu? Eu roubo tudo, ADM. Pode vir, ADM. Carimba nós aí, ADM. Nossa, você viu logo escutou. Você vai vir pode mordendo. Pode pá, não. É, não. Pode pá, pode vir. Pode vir quem quiser, parceiro. Meu parceiro, vai pra Conce. Pra Conce não. Lá pro cassino. Vanilla. Vanilinha. Só dá um raspa, só. No rápido. Que vai faz isso. Vai voltar cheio. Na volta um em cada, parceiro.
Ei, toca essa 1200 e nós vai lá pra pescaria. Volta cheio. Cê é doido, é muito longe. Muito longe de pescaria, mano. Se fosse mais pertinho, se fosse aqui no pier, igual era. No pier, parça. Ô, parça, no pier dá pra nós roubar vários. Aqui, ó. Nossa, nossa, nossa. Ô, quebada, ô, quebada. Tá moscando. Manda, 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 manda. Tem mich aí, cachorro. Eu vou levar essa lá pra mata já, viado. Vai que se o dono aparecer, vocês matam aí, parça. Deixa cê, ele vivo, não. Você tá ligado que já tá errado, né? Vai que se o dono aparecer, vocês matam. Você tá ligado que já tá errado, né? Vambora, rapaziada. Nossa, vai dar ruim, rapaziada. Vai dar ruim, vai dar ruim. Nossa, mano, vai colocar capuz em todo mundo. Nossa, vai dar ruim. Vambora, vambora, fica na nossa, respeita. Mais respeito. Vamos subir lá pro cassino lá agora. Você tá suave, todo mundo? Uhum. Aí, eu vou levar tá essa suave? Lá pra matar lá. Suave. Vamos lá pro cassino lá, Sport. Vamos junto, todo mundo. Depois nós chegamos junto lá, entendeu? Não, demorou. Vamos de quadrilha, tio. Rapaziada, tá curtindo o vídeo aí? Eu não sei nem quanto tempo, rapaziada. Vou gravar pra vocês, sai de 2 horas, 3 horas. Vamos gravando, certo? Primeira vez que ela vai trazer um vídeo mais de 1 hora aí. Vamos ver se vai ser mais de 1 hora também, né, mano? Vai ser bem longo o vídeo, certo? Acredito que vai dar bom aí. Vambora. Cassino vai pocar agora, hein? Vocês vão ver. Ó, tem um carro aqui em cima já, ó. Não, não. Tem gente. Nossa, ó. Seu tio aqui, Sport. Landão aqui, ó. Ô, cachorro. Ô, maninho. Quer comprar kit? Aqui, na voz. Aqui. Ô, Gustavo, irmão. Ah, deixa ele aí com você, por favor. Vamos lá comprar kit lá, vou te levar lá. Nossa, eu lembro de você, velho. Oi? Entra aí. Abre. Ih, mas o cara trancou, parceiro. Ô, leva. Calma aí, vai lá com o parceiro lá no compras lá. Pode ir, segue o caminho que eu já entendi. Não tem, tá trancado. Leva o parceiro. Leva lá o parceiro pra comprar kit aqui, ó, parceirinho. Tem um lockpick. Deixa aí no carro dele. Deixa aí no carro dele aí. Tá trancado, meu. É que é roubado, parceiro. É roubado. O dono trancou. Vai rápido, vou esperar vocês aqui. Vê, tinha que ficar um de vocês aqui, parça. Tinha que ficar um de vocês aqui, velho. Deixa um aí que eu pego. Desce um do carro aí, rápido. Mano, deixa o parceiro descer o carro, Matheus. Para o carro, velho. Deixa o foguetinho descer o carro, Matheus. O quê? O foguetinho tem que descer. Ei, foguetinho. Vamos ali no cassino comigo. Desce aí, foguetinho. O Sport tá aqui também. Não, parceirinho, vai lá comprar o kit lá, ele vai te levar lá, que eu vou numa responsa, deixa cachorro. Deixa com vocês aí. Vai lá comprar o kit lá, parceiro, pra arrumar sua moto, velho. Agora tá bem errado, tá bem errado agora se encostar, parceiro. Nós tá numa responsa ali, que mais tarde. Pega, depois você pega meu número aí com o Matheus. Não, mas já é a quarta vez que você fala isso pra mim. Ó, o parceiro aqui, ele trombou nós do mesmo jeito que você e tá com nós aqui, tá vendo? Mas é a quarta vez que você fala isso comigo. Então, mas na próxima você vai trombar nós, então, pode pá? Acredita, essa noite aí você vai com nós, então, pro trecho, pode pá? Duvido. Você vai com nós, pode anotar, anota meu número aí. Você vai aparecer no próximo vídeo lá com nós. Pode acreditar. 157-171. O Matheus é tonto. Tá na nossa. Na nossa. Vai lá logo, Matheus, comprar o kit com o cara, mano. Que eu tô até aqui na resposta. 157-171. Enviei pra ele um kit, não. Vai lá. Pega aqui, parça. Pega aqui, não. Vai lá comprar o kit com ele. Tá ali o bagulho. Vai comprar o kit, parça. Enquanto ele tá gabelando, até ele correr, eu já levei, filho. Coitado do herói, vem aqui, mano, eu passo o kit, mano. Cadê o Sport nessa situação toda? Acho que tá apanhando lá, hein? Tá Nossa. Foi grosso no toque, hein? Foi grosso. Tem que ser rápido, vai. Vambora. Trampão dos menor landão, fi. Nossa, acabou o kit, eu dei pro menor. Nossa, tem kit, ô foguetinho. Aí, ó, completo, aí. Ladrão preparado, esse daí dos bons. Receba seu doce. Vambora, rapaziada. Nós vamos voltar um em cada, certo? Tudo roxo. Eu acho que ele tá apanhando lá, parceiro. Vambora. O menor tá vindo? Não. Deixa eu ver lá. Bora. Tá vindo, correndo. Vai tá longe. Vambora. Acelera pra mata já. Receba seu doce, rapaziada. Esqueça, tá voltando um em cada, hein?
Mais três veículos pra nossa mata lá. Se eu acho que o ADM que tava lá, eu acho que deu dever também. Então eu acho que não vai ter mais nada. Do lado do posto, jogada. Depois na volta. Eu acho que o ADM que tava colocando capuz, ele vai dar dever em tudo lá, mano. Vai. Você não acha, verdade, não? Né? Vai, né? Uhum. Nossa, errei o teu caminho aqui. Errei o caminho, rapaziada. Tô acostumado a vir pra cá, pro hospital, mano. Arrastou aquela hora, hein? Você viu, mano? A ADM arrastou mesmo, parça. Ah, não é da hora não. Se o mano aparece e fala, não, é zoeira, rapaziada. Você é louco. Vou até dar risada com o cara, tumultuando, mas é foda que ele passou o capuz e ficou quietinho. Mas tá suave. Mano, eu tô meio perdido aqui. Toda hora eu erro esse caminho. Já. Por incrível que pareça, tá aqui os veículos ainda. Tá aí? Não, então tá suave. Obrigadão, hein, ADM, por ter deixado lá os veículos, hein, mano. Agradece aí, cachorro. Tamo junto. Já até agradeci o ADM aqui, porque a parada é louca. Tem uns manos dançando querendo comprar a moto, vou logo vender. Combo, fala que tem uns carros também. Vou faz vender o combo. Não, 100 milhão. Caramba, 200 mil. Você já me paga o que me deve. Ah, se liga. Se liga, malandro. Vou vender 200 mil tudo, vou ligar de vídeo pra ele, vou negociar. Já vamos vender já pra pá, rapaziada. Vamos ligar pra ele aqui. Pera aí. Ô, vou ter que sair aqui, meu parceiro. Demorou, no meio cachorro, vídeo. Demorou, cachorro. Não, tá no final. Falou, um salvinho pra todo mundo. Tamo junto. Vamos ligar aqui pro cara, rapaziada. Vamos ver se ele atende. Se meu Pix não chegar, você sabe, parceiro, né? Parceiro, vai lá, que você tá me cobrando perante, né? Uma parte de malandro. Salve, parceiro. Ô, quebada, boa pra nós da melhor forma aí, certo, meu irmão? Boa pra nós aí, certo, irmão? Certo. Qual que é as ideias que tá chamando aí? Tá chamando aí no WhatsApp aí? Perguntando de moto? É por conta que tava no LX, seu número, pai. Então, cachorro, essas aí já vendeu, mas eu tô com uma matinha boa aqui, você tá interessado? Qual o nome? Tô sim. Vou te ligar de vídeo aí, você dá uma olhada, beleza? Demorou. Mas é o seguinte, você vai comprar? É 200 mil, o bagulho tá forrado, mais de 10 carros aqui pra você. Mas a partir do momento que eu te ligar de vídeo, se você não comprar, aí eu vou falar pros parceiros atrás de você e te matar, porque você vai saber onde que é, entendeu? Demorou. Vai querer? Querer, vou te ligar de vídeo aí então, cachorro, pera aí. Demorou. Ligar de vídeo pro parceiro, rapaziada. Vamos ver se ele atende. Ô, atende de vídeo aí, cachorro. Tá, liguei de novo. Mano, tá, tem que mostrar a cara, filho. Tá achando que é assim? Só eu ligo de vídeo e ele não mostra a cara dele? Depois nós vamos atrás, se ele... Ixi, não dá, cachorro? Pera aí que eu... Pera aí que eu vou te ligar, então, pera aí. Vou ligar pra ele, rapaziada. É porque meu bagulho tá privado, rapaziada, que eu acho. Calma aí. Tem que ir aqui, ó. Deixa eu ver onde que é, rapaziada. Não, tá certinho. Vou ligar de novo. Acho que é bug do celular mesmo. Vou ligar de vídeo. Vambora, eu vou passar. Ih, tá dando não, cachorro. Tá vendo aí, cachorro? Tô conseguindo ver não, parça. Você não tá vendo também? Não. Manda foto aí, cachorro. Vou te mandar a foto, pera aí. Tá bugado, rapaziada. Ó, vou mandar de tudo os carros aqui. Ele vai achar que tá fraco a parada. Vai achar que nem tem nada. Agora eu vou mandar aqui do meio aqui das motos. Ó, já manda outra pra ele em cima aqui, ó. Já é. Ó, entendeu, rapaziada? Já manda. Já vou ligar pra ele aqui, ó. Calma aí. Já vou ligar já que você já compra já. Só chama, mano. E aí, cachorro? E aí, curtiu aí? Você viu aí, né? Da hora, ah, da procedência você já sabe, né, parceiro? Você já sabe, não tem novidade, né? Mas tem como passar pro meu nome? Não, parceiro, isso aqui é só pra você pegar e rodar, parceiro. Você parou na blitz, você deixa no pezinho e sai correndo que você vai ser preso, parceiro. Entendeu? O bagulho é louco. Ô, o dinheiro tá com meu amigo aqui, você pode ligar pra ele? Parceiro, você tá querendo engabelar o crime, rapaz? Que dinheiro tá com seu amigo aqui, João? Tô falando sério. Tô com ele no carro. Você tá achando que é fazer ponte agora pros outros, rapaz? Tô falando sério, parceiro. Qual que é o nome do seu parceiro aí? Qual que é teu número aí? Que? Meu número? Calma aí. Manda o número dele aí, quebada. Manda aí, vai. No rápido. Se demorar 30 segundos, eu te mato. Desligou na cara, ó. Tá suspeito, rapaziada. Mano, tá. Ó, o parceirinho, o foguetinho já tá arrumando essas paradas aqui, mano. Parceirinho aqui. 922-050. Vamos ligar aqui. 922-050. Vou botar o áudio aí agora. Deixa eu colocar isso aqui também, pera aí.
Tem até o número dele salvo, rapaziada. E aí, piloto? Ô, quebada, boa pra nós aí, certo? Certo, da minha parte, vilão. E aí, como é que é? Tá interessado nos veículos aqui? Como é que é? Tô. Já viu como é que tá a mata? Já viu as fotos aí? Eu vi só da LX. Não, a da LX já subiu já, nós tá com outra. Não, tinha seu número salvo aqui. Então, nós tá com, ó, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 14 veículos aqui, cachorro na mata, sendo... 14? 14 veículos, tem 1, 2, 3, 5 deles é carro. 5? 200 mil agora, parceiro, pra vender logo, pra sair logo, porque o bagulho... Tudo? Eu já te mando a localização agora, cachorro, vai ser sua a mata. 200 mil? 200 mil, vai querer ou não? Pera aí. Não, é sim ou não, cachorro, papo reto que eu já... É que eu vou rachar o dinheiro com o cara aqui do lado aqui, só. 100 mil, vai, 100 mil você vai pagar ou não vai, parceiro? 100 mil? 511, vai pagar ou não? O... Esse mano aí tá tirando, rapaziada. Quer 100 mil? Quer rachar nós dois? Tem 14 carros lá. Veículo. É, quer rachar 50 mil? 50 e aí, parceiro? É jogo rápido, parceiro. Tô achando que você é polícia civil, hein, mano? Não é não, filho. Tem certeza. Pela sua voz, tô achando que você é polícia, mano. Não sou, não, é, não? Você não é do quarto BAEP lá, não? Quarto batalhão, não? Não, eu sou lá da 2. Não, da 2, a 2. Até eu sou de da 1, de tudo. Demorou, é 511 aí, manda o Pix aí que eu já te mando a localização. Vai no rápido, tá. Parceiro. Tem que ser rápido, rapaziada. Ô, vou mandar a localização pros caras, vendi a mata, parça. Tudo, dia. Vendi por 100 mil, parça. Oxe, tá bom. Aí, já transferiu, já vou mandar a loca aqui pros caras. Vamos ficar quietinho esperando os caras virem, nós só ficar olhando, entendeu? Vamos ver quantos caras chegam. Estouro, que essa GL é 30 mil. Não, é só papá, tá ligado? Mas vende por esse bala mesmo. Cola. Entendeu, rapaziada? Já vendemos a mata, ó. Você não tá na rádio, né? Esse cara tá me ligando, mano. Alô? Ei, calma aí, tem uma moto... Fala, cachorro. Oi, piloto. Oi. Fala, cachorro, fala. Ô, oi. Nós pode ir pra rua com vocês também? Não, parceiro, já tive de a parada aí, já tô achando que você é polícia já, mano. O bagulho é louco, não. Parceiro. Ah, como que eu vou saber? Quer que eu te mande uma foto? Quando você vir aqui na mata que eu vou saber, vamos ver. Costa aí, depois dá um salve mais tarde aí. Eu e ele tá armado aqui. Não, demorou. Quando você chegar aqui, nós vamos pá, então. É nóis. Já chega já. Tamo junto. Aí, já leva um aí pra você também, cachorro. Já vamos pá. Mas é ladrão, né, parça? Tá ligado? Entendeu, rapaziada? É assim que funciona. Nem sei quantos minutos de vídeo tem, rapaziada, mas é o seguinte, acho que... Creio eu, não tenho certeza. Creio eu que já passou de uma hora aí, certo? Espero que vocês gostem aí, certo? Tamo junto ao que assistiu até aqui. Os caras vão vir buscar a mata. É nóis. Tamo junto, valeu, falou e fui. Aqui na cidade mil grau. É onde tudo acontece. Onde o baile come solto, tem paredão pra você ficar relax. Encomenda ligar o contato, a caveira tem a solução. É que nós tá com barro de ouro, tem quilos e quilos, produto do bom. Cuidado com o horário de assalto, o piloto não vai ter dó não. Vão pra cima, cê perdeu pros dracos, parceiro na tag faz a contenção. Se moiar você já tá ligado, os menor da quebra tem um dom. Num beco eles fica parado, eu entoco os foguete com meus irmãos. Golei no rodograu, foi só o corte de lado, mandei sem as mãos. Andy já mandou papo, yeah, que vai ter atualização. Só na veira modelo importado, na garagem só inovação. Alan Drock TW, outro estrada, cara de rato já é mais de 1 milhão. 01 não é 02, não tenta copiar nós não. Enquanto eles falam muito, minha city em decifrão. Hoje é chuva de bala, mano, de superação. Se eu tô de BMW, foi mó luta com a gestão. 01 não é 02, não tenta copiar nós não. Enquanto eles falam muito, minha city em decifrão. Hoje é chuva de bala, mano, de superação. Se eu tô de BMW, foi mó luta com a gestão. Now this is keep
persisti, poucos me deram a mão. Ei, a mesa tá farta, nada falta, é tudo bom. Quem vê assim, não imagina dor. Superei meus medos, só sabe.